Adobe Illustrator criando uma logomarca. Olha só, vamos criar agora aqui um logotipo, uma logomarca do zero, tá? Primeiramente, você precisa saber o que você precisa criar, ok? Eu vou criar já baseado numa logo que eu tenho aqui, então eu vou criar sobre ela, redesenhando ela, certo? Já que essa logo ela foi vetorizada no CorelDRAW. Vetorizada no CorelDRAW, sim, ela foi criada no Corel. Só que eu quero que ela seja criada agora aqui no Illustrator. Então eu preciso vetorizar ela de novo, tá? Como se fosse criá-la do zero. Então eu vou aqui em Place. Já estou na pastinha onde eu tenho essa logo. Aqui está ela, logo.png. Aqui, ó. Tá? E vou clicar aqui. Aqui está ela. Pode ver que está em ótima qualidade, tá? Já é o formato exportado do Corel aqui. Aí você me pergunta, ah, mas o que tem a ver o Corel com o Illustrator, cara? Não, não tem nada a ver. É que se você trabalha com um programa de vetorização, certamente você já conhece o Corel, vai conhecer, tá? Porque são programas concorrentes, então acaba tendo essa, né? Essa logo foi criada aqui, acho que foi em 2012, se não me engano, só que ela foi criada no Corel. E agora eu quero então criá-la de novo, só que aqui no Illustrator, pela compatibilidade que ela tem com os programas Adobe, né? Então, olha só, primeiramente aqui, ó. Começar a desenhar por essa parte aqui, tá? Então vou dar um Ctrl mais aqui. Ok, e que ferramenta que a gente usa para desenhar isso aqui? Ferramenta caneta, né? Então olha só, aqui nas minhas camadas eu vou criar uma camada nova. Vamos pegar aqui a ferramenta caneta e vamos então começar. Deixa eu ver aqui, a caneta é essa aqui mesmo, Pen Tool. E vamos começar a desenhar. O que eu posso fazer ainda com essa camada aqui é tornar ela protegida, ok? Ainda posso dar dois cliques aqui e posso, por exemplo, definir uma opacidade para ela aqui, ó. Vamos colocar, sei lá, 20%. Ó, vendo? Aí fica mais fácil da gente desenhar por cima sem atrapalhar, protegendo aqui. Então, vamos lá. Opa, desculpa, camada nova. Aí. Então eu clico e puxo. Ok, clico e puxo. Perfeito, ela já está com uma cor de preenchimento. Já vamos resolver isto. Eu quero que fique sem cor de preenchimento, mas a cor da borda do traçado eu quero que fique preto, por exemplo. Deixa outra cor, né? Aí agora eu clico no último ponto aqui e começo de novo. Clico, puxo. Os conceitos básicos da ferramenta caneta, né? Vamos aproximar mais aqui, ó. Quanto mais próximo, mais precisão nós vamos ter. Aqui eu posso ver que eu acabei deixando um pouquinho aqui, né? Tecla Alt pressionado. Vamos voltar Ctrl Z, porque eu quero até aqui, na verdade, ó. Deixa eu barra de espaço aqui. Isto. Aí, agora sim. Ah, ele acaba saindo do meu foco aqui. Mas ficou perfeito. Beleza. Agora, tecla Alt pressionado, vou dizer que eu quero ela para cá. E agora, eu quero ela aqui. Alt pressionado também. Ó, acaba ficando um pouquinho ruim, né? Vou ter que reduzir um pouco. Opa! Aqui até aqui. Isto. Arrumo aqui bonitinho como é que eu quero, como é que eu desejo. Alt pressionado. Agora para cá. E vou fechar aqui, ó. E também vou arrumando aqui. Aí, ó. Perfeito. Parte externa pronto. O que eu posso fazer já aqui é já deixar essa parte aqui preto, se eu quiser, que ela é tipo um cinza, depois a gente vai ver. A ferramenta de seleção, tá? Ela é preto. Ok, só que daí eu fico sem poder visualizar a parte interna, né? Então a gente pode deixar assim e fazer o seguinte, ó, essa parte interna aqui, ó, exatamente, praticamente, né? Ela é muito parecida, mas não é. Então eu não posso simplesmente duplicar. Então o que a gente vai fazer com essa parte interna também vai ser duplicar ela, tá? Então vou criar uma camada nova de novo aqui e vamos lá. Aqui. Tanto faz a ordem, né, que você começa a fazer. Indifere, tá? Aqui. Tecla Alt pressionado que eu quero para cá. Então agora aqui.
Tecla Alt pressionado agora para cá, para cima, agora aqui. Claro, se a gente quiser, a gente já pode ver isso aqui, né? Posso pegar a ferramenta edição de nós aqui, como nós vimos lá, aqui ficou meio tortinho, ó. E vamos ajeitar isso aqui, né, cara? Pode ficar feio, não. Tem que ficar bonitinho. Um pouquinho para cá. Isto. E aqui embaixo também, ó. Isso aqui eu já posso ver que ela é um pouquinho mais no cantinho aqui. Ó. Beleza? Show. Então agora pega a ferramenta caneta de novo. Pego ela aqui. E fechamos o ponto aqui. Ó. Belezinha. Um pouquinho diferente, às vezes pode acontecer, tá? Importa que você consiga fazer. E agora então, nova camada. E esse triângulo, né? Que é o triângulo invertido à direita aqui, que ele é um play, que é o símbolo de play. Então vamos lá, clico aqui. Depois a gente coloca essa sombra, ele tem apenas uma sombra projetada aqui, correto? Ó. Beleza, bom, esse triângulo aqui eu já posso ver que ele tem uma cor, a cor ele está sem borda e a cor de fundo dele é branquinha, perfeito? Branco, né? Aí. Só que ele tem uma sombra projetada. Então a sombra projetada nós colocamos aqui em cima no efeito. Estilo Drop Shadow, sombra projetada. Aqui está, vamos dar um preview. Esta sombra aqui, ela é no modo normal e ela tem que ser para cima e para a esquerda, correto? Perfeito, né? Então vamos deixar a opacidade aqui, ela tem uma opacidade em 100%. Isto. Aqui ela está em pontos, né? Vamos jogar ela para cá. Para a esquerda e ela está sem blush, perfeito? Ela não tem blur, ó. Isso aqui é o blush, é zero blush. Então vamos lá, ela é para a esquerda e para cima. Aí está. Ok, o que a gente pode fazer agora aqui, ó, é para a gente ver exatamente as cores. Seleciona tudo aqui, vai na bordinha, puxa para cima. Isto. Vou dar dois cliques aqui e vou deixar aqui a opacidade que estava em 100%. Aí, que são as cores originais, ok? Bom, então eu posso ver que esse objeto do fundo aqui, ele tem uma cor. Qual a cor que ele tem? Ele tem a cor preto, tá? Ok, esse objeto aqui tem essa cor aqui, ó. Bom, se tem essa cor aqui, não tem problema. Nós pegamos o conta-gotas e tchum, clicamos aqui. Ok? Mas que cor que é esta, Cid? Bom, a gente pode dar dois cliques aqui, ó. Essa cor aqui está aqui, ó. Em RGB 175-209-65. A gente pode anotar essas cores aqui, tá? Mas é a cor realmente que é usada aqui. Esse tom de verde. E aí está, então. Ó, opa. Ctrl Z. Se a gente olhar aqui, esse aqui ele não é preto, né? Ele é um cinza. Também, vamos usar conta-gotas aqui sem estresse. Clicamos aqui, lá está, prontinho. Perfeito? Perfeito. Até vou fazer o seguinte, vou pegar isso aqui, ó, e vou puxar para baixo, tá? Aí está, já vetorizado, bonitinho. Agora vamos colocar aqui a palavra render, que é o nome, tá? Da empresa. Bom, esse render não é desenho nenhum, tá? Ele não é desenho, ele é apenas um tipo de letra que foi escolhido aqui. Então, digitei render, selecionei, colocamos aqui um tamanho X, e agora vamos procurar a fonte. Onde é que está essa fonte? Essa aqui, ó, Badlock. Aí está, essa é a fonte, tá? Badlock. Geralmente quem cria assim, bastante. Quem tem esse processo de criação tem muitas fontes instaladas,
tá? No computador. Então você pode fazer também isso aí. Você pode já começar a se preparar e baixar pacotes de fontes na internet. Aí basta você procurar fontes. Fontes que significa tipo de letra, né? E depois você instala as fontes. Mas onde é que instala as fontes? Para te mostrar, tá? Quando você baixa uma fonte da internet, você deve instalar ela aqui no C, na pasta Windows Fonts. Aqui, ó, basta que você cole aqui dentro, você copie da pasta lá Downloads, onde você vai salvar, e você cola aqui dentro. Você só joga para cá, ele automaticamente instala a fonte. Aí a próxima vez que você reiniciar um programa, sair e entrar de novo, a fonte já vai estar instalada. Tá? Aqui é só questão de fazer um ajustezinho de tamanho, né? Ó. Esse ajustezinho aqui. Difícil acertar exatamente o ponto, né? Mas dá para ir vendo. Ah, digamos que fosse assim, então. Digamos que fosse isso aqui, ó. Isso aqui que eu quero. Ok? Ainda ficou um pouquinho aqui, né? Ó. Tá, deu foi isso aqui, beleza? Show de bola. Vou trazer para baixo aqui. Ok. E novamente, que cor? Qual é a cor? Se toma aqui. Perfeito? E agora então, claro, ó, se eu quiser, eu posso brincar com isso aqui. Eu posso colocar uma sombra projetada. Eu posso colocar, por exemplo, um efeito 3D. Lembra o efeito 3D? Ó. Eu posso brincar pra caramba aqui, ó, cara. Olha só. Ah, eu quero uma extrusão aqui de 5 pontos, por exemplo. Ó, vendo? Olha como ele tá legalzinho, ó. 5 pontos de extrusão. Quero que ele fique, por exemplo, aqui, ó, zero, zero. Aqui não vai aparecer, né? Tudo zero. Mas, por exemplo, esse aqui eu quero que fique um ângulo 2. 2 não, 5. Ó, tu consegue ver um pouquinho a sombra ali? Ó, vamos colocar aqui menos 15. Ó, ele começa a aparecer, né? A sombra que está aqui em cima, ó. Consegue perceber, ó? Então fica um efeitinho bem legal. Basta que você, eu já não sou muito, mas dá para fazer, ó. Não sou muito fã desse tipo de, eu gosto mais simples, sabe? Mais lúdico. 23, ó. Ao contrário, por exemplo, fica legal, cara. Ó, fica show. Tu vai comparar aqui, né? E ele é um 3D, mas não. A nossa logo não tem isso, então eu não quero. Então agora uma linha preta, vou nova camada aqui. Que cor? Bom, veja a cor depois aqui. Uma linhazinha preta daqui até o finalzinho do R aqui. Cor da linha preto. Espessura da linha. Posso deixar aqui uma espessura legalzinha aqui, mas é isso aqui mesmo. Show. 2. E agora aqui embaixo eu apenas escrevo filmagem, tracinho, edição. Opa, deixa eu arrumar aqui embaixo, ó, o idioma que tá em inglês. Isto. Edição, tracinho, finaliza. Seleciono aqui, posso aumentar o tamanho da fonte aqui, porque ele é um texto objeto. A fonte não é essa, né? Agora a fonte aqui, cara, pode ser esta aqui. Finalização. Ó. Beleza, fechou o pastel. Shift pressionado para ele vir bem alinhadinho. E aqui está então. Ó, já posso deixar isso aqui oculta. Então aqui nós temos, ó, todos os nossos objetos. Nós temos uma logomarca criada do zero e ela está em forma de vetor. O que que é isso? Você pode colocar o tamanho que você quiser, que ela não vai perder qualidade. E eu já vou salvar ela no formato do Adobe Illustrator. Então vou dar um Ctrl.